staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen. Oi gente, tudo bom com vocês? Espero que sim, seja bem-vindo a mais um vídeo no meu canal. Desde já, se você não for inscrito, eu te convido a se inscrever aqui no meu canal e vir fazer parte da minha família aqui no YouTube, tá bom? E agora no começo te peço para deixar o like para não esquecer, tá bom? Bom gente, hoje é sábado e resolvi fazer, né, gravar meu dia hoje. Não sei como vai ser, como vocês viram, já arrumei o quarto, aqui na sala tá ajeitadinho, né, tá tudo ajeitadinho, só os livros do meu filho que tá ali. A cozinha ainda tá bagunçada, né, tá cheio de louça na pia, como sempre, né, normal. Então eu vou lavar aquela louça ali pra já começar, né, fazer almoço. Hoje vai ter receitinha, que meu marido vai querer fazer uma receitinha que ele postou, compartilhou lá no Facebook, e ele quer porque quer fazer aquele negócio lá, eu não sei nem o nome daquilo, mas só em ver já dá pra ver que é muito gostoso. Então ele vai fazer a receitinha aqui no canal, eu não sei se vai ser de tarde ou se vai ser à noite, né, mas quando ele for fazer, eu filmo tudo pra vocês, tá bom? Então é isso, eu vou dar uma ajeitada aqui em casa, né, aquela arrumação básica, porque sábado é bom a gente ficar relax. Então já tirei os lençóis, a única coisa que eu tirei foi os lençóis, né, troquei os lençóis da cama, aqui as capas vai ficar essas mesmo. Aí eu vou mostrar como que tá a minha roseira, gente, ela está linda! Tem 3 rosas já toda aberta e um brotinho já querendo abrir. Vou virar pra mostrar vocês. Olha, gente, que coisa mais linda. Olha que coisa mais linda, eu tô apaixonada. Pena que depois elas murcham, né? Muito linda que tá a minha rosa. Olha isso, que coisa mais linda. Ela aqui tá começando a abrir e esse brotinho aqui também tá querendo abrir. Ai, mas eu tô muito apaixonada por essa rosa. Muito. E ainda não plantei ela. Eu não troquei ainda ela de vaso, mas pretendo tocar. Eu não queria colocar no chão. Eu quero comprar um vaso pra plantar ela no vaso. Não sei, me dê dicas aí se eu planto no vaso de planta ou eu planto no chão. Eu prefiro no vaso, que aí eu posso, quando a varanda aqui estiver pronta, eu posso colocar dentro da varanda, né? Mas elas estão lindas, tô apaixonada, sério, muito linda. Então é isso, gente, vou terminar aqui, né, vou lavar essa louça ali que está uma bagunça aqui só, e daqui a pouco eu volto. Já lavei a louça, tô deixando ela aqui escorrer um pouquinho. Ah, eu amei esse paninho de prato, né? Que, por sinal, tive que ir ali na minha mãe ver se ela tinha um paninho de prato pra me arrumar, porque só tô com um pano de prato e a minha bênção, né? Meu filho derrubou suco e foi limpar com pano de prato. Então, o único que eu tenho tá sujo. Aí, como eu tava sem pano de prato, fui ali na minha mãe e ela, graças a Deus que ela tinha um, e me arrumou um, né? Outra coisa que eu tenho que urgente comprar. Então, já dei um... passei um paninho molhado em cima do fogão. Essa panela ali tá com feijão, vou desocupar. Tem um restinho de arroz aqui, de ontem da janta. Vou fazer mais pra inteirar pro almoço. E isso aqui é acerola congelada, que vem sempre lá da minha sogra, né? Que lá tem um pé de acerola. Aí eu vou fazer o suco pra a gente almoçar. E é isso, gente. Aqui, como vocês viram, tá tudo ok. Coloquei... deixa eu virar pra falar com vocês. A roupa que tava na máquina, que eu tô desde cedo lavando roupa, né? Então, eu coloquei a roupa
que tava na máquina na corda e coloquei mais, né, pra lavar as roupas do meu marido, que de trabalho pra lavar mais. Tá, a corda tá cheia. Deixa eu mostrar como é que tá pra vocês. Olha. Tá entupida de roupa, ainda tem esse cesto de roupa ali pra lavar, né? Então hoje o dia vai ser de lavar roupa e o tempo está nublado. Tá vendo? O tempo tá super nublado. Tá abafado, mas tá nublado. Então eu vou agora, eu vou varrer logo aqui. Não sei se eu varro agora ou deixo pra varrer depois do almoço. Melhor deixar pra varrer depois do almoço, né? Então eu vou logo secar aquelas louças pra guardar. E vou logo preparar o almoço, né? Porque já tá tarde. Então, bora lá. Tô cansada. Fazendo as coisas pra lá e pra cá, a gente cansa, né? Mas é isso. Tá muito calor aqui. Tá muito abafado, né? Que vem a chuvinha pra refrescar, né? Então, vou logo lá preparar o meu almoço. Bom, gente, o arroz já está no fogo. Aqui tá o feijão, que eu vou desocupar agora a panela. Vou colocar na outra panelinha. Fiz merdinha, né, aqui no chão. Fui tirar o arroz que tava naquela panela ali pra lavar. Derrubei um monte de arroz aqui no chão. Aí o resto do arroz que tá aqui, gente, sobrou arroz pra caramba de ontem da janta. Mas, e eu acabei colocando arroz demais ali pra fazer, né? Ou seja, vai sobrar arroz de novo, né, pra amanhã. Mas eu não sei o que eu faço. Acho que eu vou esperar acabar de cozinhar e vou jogar esse que tá aqui por cima, que aí todo mundo come pensando que é o de hoje mesmo, né? Então é isso, vou limpar essa bagunça aqui, né, que eu joguei um monte de arroz aqui, e passar o feijão pra outra panela, e eu esqueci de tirar o frango do congelador, está duríssimo de gelo. Meu marido, ele comprou sardinha, mas eu não sei se ele vai querer agora pro almoço, né? E eu também não vou limpar nada, não. Então eu vou descongelar isso aqui rápido, né? Que é drumete. Vou descongelar rápido e vou fazer com chuchu, que eu tô doida pra comer chuchu. E aqui em casa, só eu que como chuchu. E vou logo fazer esse suco aqui. Então é isso, vamos logo fazer, porque já é uma hora já da tarde. Então bora que bora. Photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were, what did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over, I know it's true, you made me happy for a... Vou aproveitar que eu tô fazendo comida e vou falar uma coisinha pra vocês, né? Tipo assim, tem pessoas que eu não sei, acho que não sabe, né, que vai no nosso comentário pedindo pra se inscrever e tal. Eu também vou em alguns e peço também pra... e vim conhecer meu trabalho. Só que tem gente que escreve as palavrinhas que são proibidas aqui no YouTube. Eu me inscrevi, vem retribuir. Então, tem algumas palavras que o YouTube coloca como spam. Até comentários que é repetitivo. Like garantido. Deixei um super like. Essas palavras que está sempre comentando, as pessoas estão sempre fazendo esse mesmo tipo de comentário, o YouTube dá como spam. Então não aparece pra gente os comentários, fica tudo lá na caixa de spam. E eu recebi muitos, muitos comentários em muitos vídeos meus, e quando eu vou ver, não dava pra ver o que comentaram, né? E aí eu fui lá no YouTube Studio e fui ver. A caixa de spam estava lotada de comentários assim.
É, vem retribuir. Eu me inscrevi no seu canal, vem retribuir. É, ou então, comentários que eles colam e vai e sai colocando em todos os canais. Então, gente, por favor, não comente essas coisas, porque seu comentário não vai aparecer. Se vocês quiserem que eu vou no canal de vocês, é só vocês colocar, vem conhecer meu trabalho, porque mesmo quando as pessoas comentam e eu vejo a fotinha lá, eu clico em cima da fotinha e vejo se tem canal. Se tem canal, eu vou lá e me inscrevo. Se não tem, né? Mas, por favor, não fique comentando essas coisas não. Não só no meu canal, nos outros também. Porque não dá pra gente, né, nem aceitar. Aí a gente é obrigada a excluir o comentário, né? Porque eu não sei se pode dar problema pra gente. Então, o meu recadinho... Meu recadinho é esse, não coloca essas palavras proibidas não, pesquisa qual é a palavra, as palavrinhas que não pode colocar nos comentários, tá bom? Então, é só esse lembrete que eu queria falar, né? Que todos os meus vídeos eu tento falar assim, ah, eu vou lembrar de falar isso, mas eu sempre esqueço. Então, agora eu lembrei. Então, eu... Tô preparando aqui meu almoço, mas eu falei assim, ah, vou logo avisar as meninas pra poder já ficar ciente, tá bom? Então é isso. Não esquece, não pode comentar essas palavrinhas. Inscreva, vem retribuir, entendeu? O meu canal, uma coisa assim, tá bom? Então, o feijão já está fervendo, né? O feijão já ferveu, o arroz já ficou pronto. Agora eu coloquei aqui os drumettes aqui no tempero. E vou colocar logo pra cozinhar. Então, aí eu falei que eu vou fazer suco de acerola, mas eu vi que tem suco ainda na geladeira de limão, daqueles de pacotinho que a gente adora. E tem mais ali. Qualquer coisa eu nem faço suco de acerola. Qualquer coisa eu intero com de limão que tem ali, né? Então, é isso. Vamos lá. Ah, gente, resolvi colocar os drumettes pra assar, porque eu fui preparar ali o tempero. E vi que acabou cebola, acabou todos os negócios de tempero, né? Os ingredientes de tempero. E só tem alho. Então, eu vou fazer meu chuchu separado, só com alho mesmo e sal e manteiga, né? E o drumette eu coloquei temperado com alho e hortelã. Então, vou deixar eles assar mesmo e vou fazer meu chuchu só. Só eu que como mesmo, vou fazer só com alho e sal e manteiga. Agora eu vou arrumar essa bagunça aqui, né? Lavar essa bagunça aqui. Vou guardar essa panela, que eu ia usar, não vou usar. Então o arroz já tá pronto, feijão também. Só falta esperar o drumette ficar assado e eu vou fazer o meu chuchu. Bom, agora eu vou... Aí, daqui a pouco tô só esperando meu marido chegar. Pra gente ir lá no mercado, né? Comprar... As coisas que a gente foi ontem, mas a gente esqueceu que tinha que comprar cebola, tomate, pimentão, essas coisas, né? Então, tô esperando ele chegar do trabalho pra gente ir lá no mercado de novo comprar essas coisinhas que a gente esqueceu. Vou lavar meu potinho de colocar sal, que eu gosto, toda vez que acaba, eu gosto de lavar pra colocar o sal novinho, né? Então, vou arrumar aqui essas coisas. E depois eu volto, senão o vídeo vai ficar muito longo e eu tô evitando de ficar repetindo muito, muito demais as coisas, porque eu tô sentindo que não estão visualizando os meus vídeos todos, né? É uma pena, gente, porque isso ajuda muito, muito, muito. E quando eu vejo as setinhas lá tudo pra baixo, eu fico muito triste, muito desanimada. Mas vida que segue, né? Uma hora as setinhas todas ficam pra cima, né? Então eu vou lavar essa louça ali, não vou filmar o lavando, eu vou lavar aquilo dali e depois eu volto. Quando tiver já o drumette assado, o almoço estiver tudo prontinho, eu volto pra mostrar como é que ficou, tá bom? Então até daqui a pouco, tá bom? Bom, gente, o franguinho simples, né, mas já tá prontinho, o feijão já está prontinho. O arroz já está prontinho. Eu ia colocar o outro por cima, mas nem coloquei. Deixei, botei o outro que tá no pote na geladeira.
o meu chuchu. Essa folhinha aqui é um pedacinho de folha de louro. Então é isso. E o suquinho, né? Resolvi fazer o suco de acerola que o... Pensei que tinha outro pacotinho de limão, mas não tinha. Do suco de limão. Então eu fiz aqui o de acerola. Então é isso. Agora a gente vai papar. Meu filho tá tomando banho pra gente almoçar. Oi, gente. Já tá de noite. Meu marido foi lá no mercado sozinho. Eu, depois que a gente almoçou, não fiz mais nada. Quer dizer, eu só lavei a louça e varri a casa e não fiz mais nada. Meu marido comprou as coisas que tava faltando, né? E agora o peito tá ali descongelando, que eu já vou fazer já, já vou temperar. O mozão tá aqui, vem cá, amor. Aliás, gente, ele ia trocar, mas eu vou mostrar. Mostra, amor. Mostra. Olha o que, que o flamenguista tá usando. Não, gente, foi o seguinte. Eu ganhei, sobrou um troco de 50 centavos lá na barraca. Aí eu peguei e raspei. Saiu essa camisa. Mas como tá muito calor, eu falei, pra ficar dentro de casa, eu falei, beleza. Mas agora ferrou, porque agora vai... Todo mundo vai ver. O flamenguista tá usando roupa do Botafoguense. É Botafogo. Né? Mas eu não tenho nada contra o Botafogo. Eu sou anti-vascaínos. Então eu vou colocar, vou temperar aqui, né, vou até ligar o flash, né, porque tá muito escuro aqui, vou temperar aqui o peito de frango, e eu não sei nem se vai dar pra mostrar, né, amor, porque eu tô com medo do vídeo ficar muito grande. Se o povo não tá assistindo meus vídeos pequenos, imagine grande demais, né. Qualquer coisa fica pro próximo. É, eu tava querendo dividir o vídeo. Eu não sei, tava querendo deixar a receita pra botar quinta-feira, né? Postar quinta-feira. Bota parte 1 e parte 2, né? É, vamos ver o que, que eu vou fazer aqui. Se o vídeo não ficar muito grande, vocês vão assistir nesse vídeo mesmo. Mas se ficar grande demais, eu gravo ele fazendo ali, preparando. E deixo pra quinta-feira que vem, postar quinta-feira, tá bom? Gente, olha como se desfia um frango. Brincadeira, gente, ó. Desfriando o frango. É isso aí, já deve estar bom já. Agora, é ótimo, dá super certo. Acabou de desfiar, de sacudir, né, no caso. Vamos ver como é que ficou. Vamos ver se funciona, gente. Claro que funciona, eu sei que funciona. Cuidado pra não cair. Eita. Calma aí, que deu pressão. Calma aí, deu pressão. Deu pressão. Puxa aí, amor. Ai, moleque, ai, tá caindo tudo no chão. Funciona. Homem. Eita, deu vapor. Que delícia. Viu? Ficou ótimo, desfiadinho. É isso aí. Bom, gente, aqui tá os ingredientes, né? O frango, né, que já está cozido, né? Peito de frango desfiadinho. O pão de forma. O queijo. Queijo mussarela. A maionese, a manteiga para untar a forma, o requeijão e o molho de tomate já pronto, tá bom? A gente escolheu o de pizza. Gente, olha como que ficou. Esse aqui por cima é orégano, que eu esqueci de falar que coloca orégano. Agora a gente vai botar no forno. O forno já tá pré-aquecido. E depois que tiver assadinho, prontinho, aí eu volto mostrando como é que ficou. Deve estar muito bom, hein? Deve estar muito bom. Aí agora a gente vai cortar e vamos mostrar como que ficou por dentro. Vamos ver. Vamos ver como é que está por dentro. Será que ficou bom, amor? Pô, com certeza. Opa. Ai, vai cair, vai, vai. Não, não, vida. Queijo que segurou. Começou. Meu com Jesus, começou, que delícia. Olha só isso, senhor. Ai, que lindo. Dá um pouquinho. Aqueles, Rafael. Vai, filho, prova. Você faz o teste aí, pra ver se... Vê se vai tá bom. Roda e rebenta aí. Gente, cheiro tá bom demais. Jesus. Tá quente, hein, filho? Meu filho é chique, ó. Já foi faca. O queijo, filho.
Mastiga, meu filho. Isso. Ficou bom? Ficou um pouquinho. Agora é a nossa vez de provar, né, amor? É isso aí, amor. Agora vamos comer aqui pra ver como é que ficou. Por enquanto eu vou degustando o meu. Tá? É. Amor, tá de parabéns. O que você tem a dizer? Não vou falar nada, né, pô? É só comer. Então é isso, a gente vai comer aqui. Esse flash aqui na minha cara não tá muito legal. Então a gente vai comer aqui e depois eu volto pra finalizar, tá bom? Gente, vim só finalizar o vídeo, hoje já é domingo, né? Eu acabei esquecendo de finalizar o vídeo ontem e hoje já é domingo e vim só, passando só pra finalizar o vídeo, ó, tirei as minhas unhas, elas começaram saindo, aí eu tirei logo tudo e minha unha ficou um ó, né? Mas tudo bem, vou dar um jeitinho nelas. Então, espero muito de coração que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Não esquece de deixar o like pra me ajudar. E, gente, me desculpa, de coração, me desculpa de eu não ter mostrado o passo a passo da receita, mas eu prometo que eu vou fazer, eu vou ver se dá pra fazer essa semana ainda a receita passo a passo, vou fazer só o vídeo, só fazendo a receita. Mas, gente, ficou muito bom. Nossa, sério, ficou muito, muito, muito bom. Eu acho que é torta de frango, a gente nem sabe direito o nome do negócio que a gente fez, mas eu acho que é torta de frango, mas é de um jeitinho diferente, mas ficou muito bom. Então, eu vou trazer um vídeo de receita explicando passo a passo de como a gente fez, porque o vídeo já está muito longo, como eu gravei o meu sábado todo, o vídeo ficou muito longo e eu fico com medo de vocês não assistirem até o final. Mas espero que vocês tenham assistido até aqui, até o final. Muito obrigada de coração. Um grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo!